Eu enfrentei o Deus Kenny e... Nossa, cara. Ele deu um tiro. Não, não, não! Surprise! Opa, aí, começando aqui mais um vídeo de Arqui-Ômega. E nesse episódio, finalmente, graças à ajuda de vocês, galera, vamos tomar o Unkillable. Velho, o Unkillable é aquele Teresino fantasma. É um Teresino fantasma que a gente viu recentemente, né? Lá no pântano. Que eu não consegui domar até. E eu não sabia o porquê, né? Porque ele ficava totalmente invisível, ele era fantasma. Só que, vocês me falaram nos comentários, no Discord, me ajudaram muito. Me falaram que só é possível domar ele de noite. Então, vamos domar ele. Eu tava esperando ele spawnar no mapa, só que eu acho que aconteceu um negócio. Tem três no mapa. Tem três no mapa. Só que eu acho que o. Lembra de ontem? Ontem não, no vídeo passado, né? Eu não sei se foi no vídeo passado ou retrasado. É, foi no passado. Que o Wilson tava spawnando um monte de bicho lá e tal. Eu acho que ele spawnou esses Unkillable. Velho, ele spawnou três. E ele não conseguia domar também. Eu acho que o Wilson não sabe ainda, eu não sei se ele sabe. Mas como ele deixou lá, eu acho que ele não sabe. Então, mas galera, vamos domar esse Unkillable. E vai ser muito da hora, cara. Vai ser muito da hora. Eu vou usar aqui o Sandman, né, velho? O Omega Sandman, porque. Como esses Unkillable são muito fortes, cara. Eles têm muito torpor, muita vida. Eu acho que vai dar boa. Na real, isso é possível domar ele de noite, galera. Lembrando, só é possível domar os Unkillable de noite. Galera, só bora, sem muita enrolação, hein? Eu preciso de um bicho rápido, Shadowmane. Eu poderia ir com um voador. Só que, como eu quero que ele seja rápido e muito dano, Shadowmane. Eu poderia também ir com o nosso. Shadowmane, mas esse Shadowmane é muito absurdo, cara. Eu poderia ir com o Solar ali também, né? Só que, cara, o Shadowmane é meu xodó demais, cara. Tá louco, Velho, Shadowmane. Se o Shadowmane morreu, eu vou ficar muito mais triste do que quando o. Cara, esqueci o nome dele, velho. O Sharknado morreu. Quando o boss lá, cara. Cara, se esse Shadowmane morreu, eu vou ficar muito mais triste. Porque é muito mais difícil evoluir o Shadowmane, galera, do que o Sharknado. Ele tá Omega 2. Ele. Opa! Caraca, eu pensei que era um Ghost já, né? Falando em Ghosts. Ó, galera, tá ficando de noite já. Não sei se estão vendo, tá anoitecendo. O bicho talvez já tenha spawnado até. Spawnado não, aparecido, né? Pra gente domar. Ele. Não sei se ele aparece ou depois de certo horário. Mas ele só aparece de noite. Isso que eu sei. Porque vocês me falaram nos comentários. Ok, ainda não tá totalmente de noite, né? Por isso que eu já comecei o vídeo um pouco de manhã, né? De dia ainda, anoitecendo. Que daí. A gente tem todo o tempo, né? A noite inteira pra domar ele. Caraca, velho. Aquele ali é um Firebird. Minion Firebird. Ele é um Minion, galera. Builder Bob? Dois Unix aqui. O que me vem em mente? Essas coisas, né? Essas coisas de dois Unix aqui. É coisa do Wilson, velho. Ó, mais um ali, ó. Twizzler. Twizzler. Cadê? É esse bichinho aqui? Vamos, pera. É coisa do Wilson, galera. Isso aqui é tudo Wilson. Tenho certeza que spawnou todos esses Unix aqui. Copycat. Ah, esse bicho eu tenho salvo, galera, pra achar ele. Olha o tanto de Uni, galera. Vapor. Eu vou domar todo mundo, galera. Tô nem aí. Opa, calma aí. Eu tenho que tomar cuidado pra não matar. Pra não matar os Unix, né? Opa, esse aqui é um Unix, ó. Já dá porrada, velho. Tá, vamos ali, galera, no Unkillable, né? Porque é o bicho mais forte do jogo. Se a gente conseguir as Paragons dele, né? Ele vir com o bicho mais forte do jogo. O problema é que. Pra gente conseguir as Paragons dele é impossível, né? É muito difícil. Por que eu falo que ele é mais forte do jogo? Ó, mais um Unique aí, tenho certeza. Ah, olha! Galera, ele é um Ghost também, né? Olha que da hora, ele é um Slimer. Velho, que da hora, cara. Que da hora. Esse aqui é um Unique também, tenho certeza. Debris. Cadê? Olha, tá ali embaixo. Cara, eu tenho certeza que é coisa do Wilson, porque. O Wilson que gosta de spawnar um monte de Unique assim, né? Opa, olha ali, ó. 8 milhões de vida. 8 milhões de torpor, 4 milhões de vida. Vamos lá. O problema é que ele tá ali em cima, né, velho? Será que ele ataca a gente? Que ele é único também, tenho certeza. Caraca, ele é único da hora, galera. Só que ele é level muito baixo. Eu não posso dar porrada nele, galera. Se eu dar porrada, ele vai morrer. Boa. Ele tá vindo pra cima de mim. É isso que eu quero que ele venha pra cima de mim. Quero que ele é um Kenny. Galera, esses minions aí, se eu não me engano, são bosses, galera. Cara, quanto único aqui, velho! Não é possível que o Wilson spawnou tanto Unique assim, galera. Sério, cara? Esse aqui é um Ghost também, né? Eu tô achando estranho até, galera. Tanto Unique assim, sabe? Vamos ver o dano que ele vai dar? Vamos deixar ele bater nesse bicho aí? Ah, ele não vai bater. Tá, tudo bem. Vamos pegar o nosso Sandman. Galera, eu tô muito empolgado, velho. Será que é coisa do Wilson mesmo isso daí, velho? Que é muito Unique, galera.
Imagine, olha, pra spawnar tanto único assim, você tem que usar muita, mas muita base que Unique Essence, né? Acho que é isso o nome do item lá, até esqueci. Caraca, tá muito rápido o bichinho aqui. Vamos lá. Nossa, uma porrada só, velho. Galera, a gente tá dando muito torpor, velho. Tá louco. Cara, a gente deu uma porrada, velho. Deu insta 8 milhões. Esse bicho dá muito mais que 20 milhões de torpor, galera. Esse bicho aqui. Porque ele deu tão rápido esse 8 milhões de torpor, galera, que eu fiquei assustado agora. Olha isso, cara. Nosso primeiro Ankylabo. Eu vou domar os três que tá perdido por aí. Nossa, até perdi a voz agora. Eu vou domar os três que tá perdido por aí, galera. Velho, eu tô muito empolgado, galera. Galera, se tiver ruim a imagem pra vocês, me desculpem, né? Porque a única maneira de domar esses bichos são de noite. E, velho... Nossa, velho. Temos um Ankylabo. Assim, consequentemente, a gente só pode usar ele de noite também, né? Ou a gente nem pode usar porque ele é o Encounter Label, né? Acho que não tem nem como colocar a cela nele. Só vou confirmar. Acho que ele é um Encounter Label. É isso mesmo. Não tem nem como controlar ele. Ó, não tem como fazer ele seguir, não tem como colocar a cela. Eu acho que não tem como colocar a cela. E é isso. Galera, vamos aproveitar, vamos atrás dos outros Unix que estão por aí pelo mapa. Daí eu vou fazer o seguinte. Me deram outra dica nos comentários, que é diminuir... Aquele é o único, né? Warp. Ele também, né? Ah, não. Aquele não. Me deram outra dica de diminuir o... Diminuir não. Dar um reset no status do nosso bicho, cara. Em questão de... Usar esse item aqui, ó. Eu já nem joguei ele lá fora. Nem joguei fora, não. Nem... É um item, cara. Eu ia guardar ele, só que eu não guardei. É um item que reseta o status, galera. Nossa, cadê, velho? Restaura estamina. É um item que reseta o status, simplesmente, né? Caraca, velho. Eu tenho lá em casa, certeza. Ou... Eu tinha no meu inventário. Mas eu uso esse item, né? Daí eu consigo domar os bichos com o Sandman, normalmente, né? Daí eu não aumento o status dele. O problema se eu fizer isso com o Sandman, cara, será? Vai ficar... Ele vai perder força, velho. Assim, com certeza, ele não vai dar tanto dano assim, porém... Vai compensar, sabe? Eu agora fico em dúvida, velho. Pô, será que eu dou... Nossa senhora, cara. Ele me bateu aqui. Esse aqui é um urânio. Não. Por favor, não. Não bata nele. Eu já tinha um desse, galera. Não fazia mal. Nossa, ele dropou todos. Acho que é a primeira vez que eu mato um Unic assim, galera. Sem dó. Esse aqui é um Unic também, né? É. Copycat. Cloner. Vamos derrubar ele com a... Eu tenho muita flecha aqui, né, galera? Aqui, ó. Posso desmaiar... Meu Deus. Caraca, o que é isso aqui, velho? Pô, o bicho explodiu ali quase. Tá, vamos tomar aqui, galera. Ele é básico, galera, então eu vou usar Beta Unique Kibo aqui, porque eu não quero gastar o ômega, né? Porque o ômega vai que tem o bicho que é ômega aqui, né? É caso, né? Vai que tem. É muito difícil, mas vai que tem. Ok, vamos pegar aqui. Galera, esses Ankylabo aí vai ser muito massa pra eu jogar no meio de um monte de bichos, sabe? Vai ser muito da hora, cara. Sorte que eu carrego com um milhão de Kibo no meu inventário, né? Posso matar todo mundo, assim, é facinho. Vamos lá. Vou pegar esse de volta aqui. Ok, galera. Eu vou pegar meu bicho aqui, ó. E vou atrás do outro Ankylabo lá. Acho que eu levo mais alto esse aqui agora, hein? Eu domei os levels mais baixos. Ah, velho. Que pena que eu leve muito baixo, cara. Levo 34, velho. Dá até um dó. Aquele é o quê? Minion Candy. Aí tá. Galera, esses Minions, né? Eu ia até comentar, eu esqueci. Eles são do Deus, cara. O Deus... Eu me lembro na primeira temporada que eu enfrentei o Deus Kenny, né? Ó, esse bicho aqui, velho. Eu enfrentei o Deus Kenny e... Nossa, cara. Ele deu um tiro. Não! Surprise! Nossa, cara. Como eu tava falando. Eu enfrentei o Deus Kenny, né, na primeira temporada. E na primeira temporada, o Deus Kenny invocava esses Minions. E, na verdade, quando você... Velho, não é possível. Galera, tá bugado, velho. Velho, eu não tô ficando louco, né? Esse bicho spawnou na minha frente, cara. Cara, ele spawnou na minha frente. Ou alguém... Não é possível, cara. Será que tem alguém spawnando Unix aqui, velho? Aquele ali... Não. Cara, eu tô muito tanque, velho. Eu só perdi mil... Só perdi... Mil, não. Perdi menos 100 de vida. Não! Nossa! Agora eu perdi vida, hein? Esse bicho é forte. Nossa, o dano que ele tá dando nos bichos lá, cara. Melhor domar de uma vez, né? Senão... Ficar aparecendo esses aí vai só atrapalhar. Galera, mas eu suspeito que tá bugado o server, cara. Velho, não para de spawnar Unique. Não para. Ó, aquele bicho é muito forte, cara.
Caraca! Ah, meu Deus, velho, ele volta. Cara, esse Manace aqui já era, velho. Ele perdeu muito status. Vamos usar uma poção aqui de vida de volta. Eu vou tomar todo mundo mesmo assim, galera. Velho, mas como eu falei, eu suspeito que esteja bugado, porque. Velho, estão spawnando os únicos na minha frente ou eles estão caindo lá de cima? É uma dessas opções. Porque. Cara, do nada, velho. Do nada, duas vezes. Tá, esse aqui. Caraca. É Taming do passivo, velho. Por isso que é tão multiplicado o status dele, galera. Boa, domado. Tem um bicho. Nossa, cara, essa explosão. Será que é ele, velho? Plague Eruption. Ah, eu vou domar ele, cara. Calma aí, vamos lá. Já era. O Kenny tá nem aí, né? Nem, se pá, nem vai bater nele. Galera, esse Kenny aí eu tenho muito medo dele. Caraca, que brulho é esse? Não é o Kenny, né? Ah, eu sei por que tá fazendo aquelas explosões. O Kenny é imortal. Ah, dei uma ômega sem querer. Pô, que barulho que é esse, cara? É o Teresino que tá fazendo ou é o Kenny? Ah, é o Teresino, velho. Caraca, é o Teresino que tá fazendo esse barulho bizarro. Ah, eu peguei ele e sumiu. Galera, eu acho que esse Teresino. Calma aí. Calma aí, calma aí. Vamos pegar o nome dele aqui. Aftermath. Será que tem mais? Galera, se tiver mais desse Teresino. Não tem. Mas vamos salvar aí. Escrevi certo, né? Mas como eu falei, se tiver mais esse Teresino, galera. Eu acho que esse Teresino é um dos bichos mais fortes do Ômega. Assim, não sei por que eu acho isso, mas acho que é. Sabe, simplesmente. Não é possível, cara. Opa, aqui, ó. Unkillable. Não, esse não tinha. Eu tomei três Unkillable já? Eu tomei dois. Eu tava seguindo um level. Ah, eu nem sei mais, galera. Caraca, mas o que que tá acontecendo? Tem muito bicho aqui, velho. Não é possível ser Robert Wilson isso daí. Cara, eu tô muito assustado, galera. É muito bicho, sabe? Dá porradinha no bicho aqui, ó. É uma só, né? Não tá. Aqui tá claro, né? Só pode. Talvez seja em um lugar escuro que ele tem que ser domado. Aí, ó. Interessante. Eu não preciso ser de noite em um lugar escuro. Se eu conseguir fazer, então, um desse Teresino ser spawnado em uma caverna, dá pra domar ele a hora que eu quiser. Minha teoria, né? Beleza. Pega ele aí. Pega o Sandman de volta aí. Vamos achar outro Unique aí, hein, galera. Deve ter. Tem tantos, cara, que. Pera, esse aqui é um Alpha Paragon. Vamos enfrentar ele. Esse Alpha Paragon, né, vai ser interessante. Já que ele é um. Ih, lagou certo. Voltou certo. Ah, na real, eu não sei se ele. Ah, não, é um Raptor normal, né? É um Raptor normal. Uma porradinha já era aí, ó. Boa. Eu pensei que era uma Alpha de. Aquele Raptor que eu. Opa! Tomei esse item já. Ah, não, esse é poção de acordar, que raiva. Eu pensei que era poção de voltar o status, né? Eu pensei que era Paragon de aquele. O Alpha. Alpha, né? Alpha duas vezes. Sumou. Opa! Cara, esse Unique aqui, velho, eu tô muito empolgado pra tomar. O problema é que ele tá muito fraquinho, sabe? Se eu tivesse alguma coisa pra recuperar a vida. Alguma arma que recupera a vida, né? Seria. Cara, Omega Dardo, não. Seria perfeito se tivesse, cara. Por mim que eu vou dar o tiro aqui nele, galera. Ele vai morrer, né? Ah, não, ele tanca muito. Mas também o torpor dele vai ser menor ainda, né? Mesmo se eu dou pouquíssimo. Mas por que ele tá bravo comigo? Por que ele não tá bravo comigo? Esse aqui é um Firebird, galera. É um Minion ainda, né? Por sinal. Além de ser um Firebird, que é um dos bichos. Um dos únicos que não é muito legal, não. Ele é um Minion. Ele também é. Ele também é. Fênix? Daí ele revive também. Ok, galera, vamos dar um tiro aqui nele, né? Unstable, aquele Unstable vai explodir. Oh, será que eu consigo domar aquele Slimer que eu tinha visto? Tirei na cara. Aí. E aquele bicho verde ali? Um Ômega? Ô, louco, aí sim, hein? Aí, boa. Tá cor. Ó, tá ficando de dia, galera. Já esquece. Não vou domar mais aquele Slimer. Está de dia. Caraca, aquele dragão, galera. Caraca, aquele dragão bugado ali, ó, galera. Velho, eu não vou conseguir domar esse bicho, galera. Será que. Na coruja não seria ruim, né? Opa. Unstable. Agora meio que sumiu. Eu domei tanto único que parece que sumiu, né? Bastante. Olha só quem eu achei aqui. Tá, ele matou esse aqui, ó. Eu vou domar aquele.
aquele. Esse bicho que eu dei uma vez, senão eu vou matar ele sem querer, ou vai dar ruim. Ó, o burro que fez. Cara, tudo precisa de sela, cara. Que raiva. Não queria sela. Opa. Esse aqui é da hora, Twister. Aqui, ó. Esse aqui vai ser difícil acertar. Cara, ele é tech, velho. Que bonito. Galera, ele é tornado. E ele vai dar hit kill em mim se ele ficar bravo. Véi, o problema é acertar o tiro nele, né? Eu vou acertar, galera. Se ninguém bater em mim, tá perfeito, cara. Esse bicho que eu curti, ele é level máximo. Tá falando ali, né? Calma aí. Esse tiro vai pegar agora. Não pegou, véi! Ele é tomado, derrubado. Deu um torpor. Calma aí, eu vou colocar aqui no espaço de inventário aqui só pra ver. Opa, deu pra dar. Não, não. Deu? Não, deu não. Acertei! Caraca! Ele caiu como se tivesse morrido. Uma. Caraca! Pô, esse aqui é legal, velho. Nossa, velho. Esse aqui é meu show agora, velho. Esquece, Enforcer. Cara, que bichinho da hora, cara. Opa, ó, tem mais aqui. Tem um pocket aqui. Cara, que bicho da hora. Além dele ser. Ah, não. Eu pensei que ele era tech, velho. Eu ia falar, além dele ser tech, é rápido, né? Cara, ele é um brutal. Dá um tiro. Meu Deus, corre! Caraca, velho. Saiu todo mundo ali, hein? Vou tirar o Gama, galera. Gama 2.3. Nossa, muito escuro, cara. Cara, ficou muito escuro, velho. Ah, ele também tá fazendo aquele barulho, galera. Aí já era. É, sumiu o bicho ali também. Aí. Tá ficando de dia, galera, de pouquinho, né? Já é 5 e pouco da manhã, de volta. De volta não, né? Mas já é. Aí vai comer quantas? 3, já dei as 3. Beleza. Muito bom, galera. Velho, acho que eu nunca domei tanto único assim em um episódio só, né? Também, os bichos são os bichos mais raros do jogo, só que hoje. Eu acho que foi obra do Wilson, nem como eu falei. Se não for, não sei de quem foi. Mas, cara, tinha tanto único, velho. Mas tanto único aqui. Domei, acho que uns 70% dos únicos que tinha aqui e o resto sumiu, né? Perdi de vista. Só pode, cara. Ah, não tem mais nada aqui. Vou dar um tiro ali, ó. Opa. Nossa, ele passou muito, cara. Errei tudo, né? Simplesmente. Olha, esse aqui, ó. Esse. Ah, esse pai é dele, cara. Do Olhados. Mas por que spawnou lá em cima, então, velho? Esse pai, ele não domou. Ah, eu tô criando um monte de teoria aqui, galera. Sobre o porquê que ele não domou todos esses bichos, né? Olha, mais um único ali em cima, vamos domar. Porque, ó, é que ele é um único também, né? É o Debris. Debris. O objetivo do homem, galera, é ter todos os únicos do jogo, né? Só hoje acelerou muito esse processo. Galera, ah, nossa, cara! Tá, o bom é que meu torpor desce rápido, mas ele reflete. Interessante. Legal essa classe, cara. Ele reflete o dano. Coloquei dois no inventário dele, parece que coloquei um só, né? E não consumiu. Aí eu vi que tinha outro aqui embaixo. Aquele ali é o Spirit. É um Spirit o nome dele. O nome dele é Stalker. Ok, cadê o Quetzal? Ok, esse aqui, ó. Quetzal, nossa, é vários tiros. Quetzal é forte, hein? É um familiar. Ele vai invocar um monte de bicho, galera, esse Quetzal aí. Eu não vou conseguir acertar nem a pau nele. Ai, eu caí. Caraca. Nossa, velho. Acertei. No ar ainda. Ah, cara. Show. De bola, galera. Show de bola. Opa, dei porradinha sem querer. Ah, dá pra montar nele até. Mas não, né? Agora não. Esse aqui é forte. Eu não consigo pegar ele. Ah, peguei. Galera, acho que só vai faltar o Quetzal ali só, né? Mas tá tranquilo, cara. Tá tranquilo. Galera, eu vou finalizando o episódio por aqui. Deixa o like, se inscreva, se compartilha com outro vídeo que vai ajudar muito a crescer. Eu perdi meu Shadowmane agora. Ele tá aqui do outro lado dessa coisa. Ah, tá lá em cima, velho. Beleza? Só me siga, Shadowmane. Fechou, hein? Mas sim. Então deixa o like, se inscreva, se compartilha com outro vídeo que vai ajudar muito a crescer. E, velho, domamos um Ghost, cara. Finalmente. Ele vai sumir, né, agora aqui. Ah, não, ele tá aí, ó. Olha, velho. Que da hora, cara. Não tem como eu ver ele direito, né? Vai ser muito difícil. Nossa senhora. Olha isso, cara. Um Ghost, galera. Finalmente. Mas sim. Então, tchau, falou e até mais.